Ora, boas pessoal, sejam então muito bem-vindos aqui ao Stranded Deep. Vamos continuar aqui os nossos episódios de Stranded Deep. Vamos continuar a construir a nossa cabana. Aí está. Vamos cortar aqui mais uma palmeira. Ok. Ver se arranjamos mais folhas de palma. Aí está. Mais umas folhitas. E ao mesmo tempo mais umas madeiritas, não é? Ora, mais umas folhitas para aqui. Aí está. Já temos folhas suficientes e quando chegar a noite já temos uma cabana feita, penso eu. Vamos lá ver se isso acontece mesmo. Ora, e este barulhinho é que não dá com nada. Isto cheira-me que o tubarão vai-me atacar assim do nada. Mas pronto. Espero eu que não. É assustador mesmo. Ora, não, tenho que puxar mesmo essas coisas para lá. Senão. Olha o gajo ali, viram? Cabrão! Quer-me filar o gajo? Sócio! Sem stress, sócio. Não me vais filar. Estás com fome também, eu puto. Boy, sem stress, boy. Quero fazer agora já. Quero fazer o quê? Não me falta mais um suporte. Falta mais um só. Pronto, ali está. Zunkens. E agora? Quero fazer wall. Roof. Primeiro roof. Aí está! Temos tenda! Preciso mais madeira. Acho que é mesmo filar, meu. Anda cá, sócio. Não andas. Isto. Espero que o tubarão não me aconteça bem da sério. Dá-lhe um saltinho. E dá-me umas trincas. Sei que eu sou gostoso. Mas não tanto, amigo. Calma. Fiz aqui para trás da tenda. Para aqui. A tenda da cabana. Pronto, ainda podemos vender deste lado. Está nice. O tubarão. Vou na trinca só assim, mas olha. Já fui. Na cá. Na cá. Então, tanta merda. Tanta merda e o gajo não vai. Vamos cortar mais uma palmeirazita. Olha aqui a yuca outra vez. Aproveitar, estamos aqui. Aí que cresce rápido, mas pelos vistos só cresce naquela parte da ilha. Estes sonzinhos é que não dão com nada. Deixa um gajo um bocadinho para o borrado. Já estou bada arranhado, como podem ver. Com um bocadinho de femeca. Tá, mas posso dizer que é um jogo que eu estou a curtir. Provavelmente será um jogo que eu irei, talvez, quando for a versão final, comprar para a Steam. Espero que eles metam um modo multiplayer, que assim um gajo depois pode fazer umas livezinhas com o pessoal. Coisa que eu não tenho feito muito, não tenho tido muito tempo. Para quem não sabe, fui para há pouco tempo e pá, é o que é, não é? Não há muito tempo para um gajo de se dedicar aqui no YouTube. Foi por isso que estive um pouco parado. E por isso deixa crescer a barbinha, não é? A barbinha a pai. Pai Natal. Whatever. Vamos continuar aqui no game. Ok. Temos aqui
Mais madeira. Puxar mais para aqui. Estou sem esperta, só que estou cortá-las mesmo lá em cima. Que é para depois não ter que andar a puxar pau atrás de pau. E assim fica só quando necessário. Muito bem. Agora com os cestes. Como vai ser preciso muita madeira. Ora, mais um wall. Eu preferia que fosse deste lado. Parece melhor. Aqui está. Nice. E agora? Não vai fazer nada. Então vamos puxar para aqui a madeira. Isso. Puxar para aqui isto. Isto é mais necessário para a lança, mas pronto. E deixamos o material todo junto, que eles vão-nos dar hipóteses. Consoante nós vamos adquirindo o material, ele depois diz-nos o que é que temos para ali. Pronto, já parti aquela parte. Vai ser daqui com mais 4 tarolos. Exato, agora puxamos aqui isto para aqui. Não faço outra. Com o plantadinho. Vamos rebentar aqui a palmeira. Palmeira que eu acho que dá poucas folhas. Deveria dar muito mais, não é? Olha lá. Para aquilo. Uma palmeira tão grande cheia de folhas só deu isto. Sinceramente. Foundation, não quer foundation nenhuma, filha. Não quer foundation, eu queria mesmo era wall. Já não sei o que usar para fazer o wall. Foundation. É no tubaralho que estão a passar com ele. Sharky, ó oh, Sharky, vem cá. Yeah, é tão fixe. Tão fixe um gajo matar um tubarão. Eu acho que é possível, né? Eu estive a ver uns vídeos e eu acho que é possível um gajo apanhar o tubarão. Um bocadinho de fomeca. Mas não me parece já assim muito fácil. Vamos apanhar aqui um cocozinho, comer uma aguinha de coco. Vamos comer bem o coco. Estou cheio. Estou cheio. Ah, pois, exato. Andar isto fora não faz falta. E agora? Só naquela? Não, foundation não. Está mesmo aqui, meu. Vamos primeiro ver o água de coco. Parece-me bem. Bebe um bocadinho rápido demais. Com muito de sede à fonte. E agora? Aqui acho que um gajo rebenta com o coco. E está. Ficas com duas metades. Cá está. E agora já podes comer. Fica assim sem coisa. Ora, este barulho está muito, muito mau. Muito, muito mau. Lá está o tubaralho, meu. Sharky, anda cá. É o dono. Uau, agora assustei-me. Pensei que já tinha ido. O movimento da lança também dá-se um bocadinho. Olha, vou uma. O movimento da lança podia estar melhor. Mas pronto, não me vou queixar disso. Porque de resto está mesmo muito nice. Foda-se lá, estou a birrar na mesma tecla, man. E está a ficar de noite, caraças. Começa a vir à noite, sabe como é que é?
que se faz para aqui? Não se faz mais nada. Aquela sombrazinha mata-me todo. Sombrazinha só de machadinho. Sério, eu não mereço sombra. Não sou gente. Hard case. O que tem cá dentro? Isto quero. É uma coisa que me faça falta. Até que já tenho um. Acho que a ideia mesmo disto é um gajo tentar sobreviver, evoluir um bocadinho e depois Alca Cardoso virar-se para a trilha. Cheirando que será isso. Ah, está aqui mais yuca. Estava para aí as batatas também. A batatice estava para aí. A batateira. Vamos arrebentar aqui mais madeira. Porque vai ser precisa. Mais cedo ou mais tarde. Vai ser precisa. Está a ficar de noite. E a gente quer fazer uma fogueirazita. Nem cai. Isto traz às costas, que é uma maravilha. Traz-se aqui a madeirita às costas. Aqui mais para a frente. Tenho que fazer mais uma chata também, porque senão estou lixado. E já temos mais sticks. E está a ficar de noite. Temos de fazer uma fogueirita também. Não só para nos aquecer, mas também para termos alguma claridade enquanto fazemos o vídeo, não é? Se não andamos aqui às escuras, bater com os cornos nas palmeiras, não é muito bom. Puxar aqui mais um bocadinho. E está aí mais madeirita. E já está a ficar para de escuro, meu. Não se vê um caraças. Já viste? Não se vê nada, man. O que é que eu posso fazer aqui? Lá estou e a merda da foundation, meu. Ah, assim com a esquerda não se faz nada, se é absoluto. Ok, knife, spear, campfire, bed. Bed parece-me bem. O bed parece-me muito bem. Ih, cá está. Ora, casa daqui para o lado. Isto não se vê nada, pessoal. Cá está, eu já tenho aqui cama. Parece-me bem aqui. Agora está a ver o luarzito. Cama aqui ao lado da casa. Temos uma cama. Agora só falta uma fogueirazita para a gente terminar aqui o episódio, que era nice. Oh, uma chata, vai dar a gente mais cedo mais tarde. Yeah. Lá estou eu. Campfire, cá está. Vou fazer aqui assim. Mais próximo possível da casa, está aqui. Mas sem aquela árvore, como é óbvio, não é? Isto não era preciso dar a dizer. Campfire, agora. Ok. Está-se bem. Desligar aqui. A fogueira. E temos aqui a nossa casinha feitinha. Casinha tão bonita. É casinha bonita. Mesmo nice. Vamos ficar a deitar aqui. Ficamos por aqui por episódio. Ok, vamos ficar então por aqui. Deitei um bocadinho. Espero que tenham curtido. Deixem o vosso like e favorito. Não se esqueçam também de subscrever o canal. Para a semana teremos então mais um vídeo. Ora, estou quase a morrer à fome. Não se esqueçam de partilhar isto nas vossas redes sociais, subscrever o canal e também partilhar com os vossos amigos e subscrever-me no Facebook, no Twitter, em todo o lado, basta procurar só CC Kobe aqui no YouTube, tanto como no Facebook e no Twitter. Daqui tudo, CC Kobe, over and out, fui belote! Jump, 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 jump